Uma paisagem que transmite paz, tranquilidade e esperança. Das aves que sobrevoam o rio até o horizonte cercado por mata, o mini Pantanal Paulista, como é conhecido o Tancuã, volta a dar sinais de um recomeço. Quando nós chegamos aqui na semana passada, você não via os pássaros na água. E desde domingo, a gente percebeu que eles retornaram para a água. Já tem alguns que, inclusive, estão pegando peixes da água, né? Então, a gente chega nesse momento bastante feliz e confiante que nós estamos caminhando para a reta final. Considerado um santuário de mais de 700 espécies, o local foi alvo de despejo irregular de resíduos, o que provocou uma mortandade de milhares de peixes como dourados, mandis e curimbatás. A primeira aparição de animais mortos ocorreu no rio Piracicaba no dia 7 de julho. E para tentar recuperar essa área que é de preservação ambiental, uma força-tarefa foi montada. É importante destacar que a gente faz um trabalho em conjunto, então tem a Polícia Ambiental, né? A gente conta com o apoio da CETESB no local, que é muito importante, a prefeitura municipal, a defesa civil. Então gera cerca de 80 pessoas, mais ou menos, diariamente. Então, entre a execução do trabalho, o planejamento, a estratégia do dia, a estratégia do dia seguinte, a gente já começa a viabilizar. Então, é cerca de 12 horas, mais ou menos, diariamente. Nós começamos desde o dia 7, né, que foi quando teve o despejo. Nosso Departamento Autônomo de Água e Esgoto conseguiu verificar que tinha uma baixa oxigenação na água e aí desde então nós estamos monitorando. Mas na semana passada chegou aqui no Tancuã e, como é uma área de preservação ambiental, nós montamos uma força-tarefa para ajudar e fazer a retirada desses peixes da água, porque o estado que eles estavam, a própria decomposição também baixa essa oxigenação. Além dos maquinários, a retirada também é feita de forma manual. E nesse momento a nossa equipe, né, está acompanhando ainda até um dos pontos onde está sendo realizada a limpeza, um dos pontos onde foi mapeado que ainda há essa concentração de peixes mortos, e é um hidrotrator que está realizando e nós vamos acompanhar um pouquinho de perto. Neste momento, nós conseguimos ver duas embarcações que estão realizando esse trabalho, estão passando aqui na nossa lateral. Eles estão com sacos para colocar esses peixes, né? Alguns pontos é necessário retirar com a mão, fazer de forma manual, para que consigam retirar todos os resquícios, né, da água. E olha só, desse lado aqui nós conseguimos ver um dos hidrotratores, né, fazendo esse trabalho, fazendo a retirada. Além dos peixes, tem também muito da vegetação. Tem também esta outra embarcação que faz parte dessa força-tarefa, desse trabalho. E a gente percebe que é uma paisagem muito bonita e a gente consegue sentir, né, que infelizmente essa ação humana, como ela prejudica a natureza. E agora, né, acompanhando os trabalhos, né, do pessoal, para que esse espaço, né, esse lugar seja recuperado novamente. E olha só, nós conseguimos chegar nesta área perto da margem e aqui, neste ponto, é possível ver os animais, os peixes, né, que estão, que morreram por conta do despejo, né, desse produto químico nesta área de preservação, e a gente consegue ver de muito perto. Infelizmente, é uma imagem muito triste de ver a natureza sendo tão afetada. Em 7 dias, a operação de limpeza retirou mais de 100 toneladas de peixes mortos do rio e concluiu a etapa emergencial. A área continua sendo mapeada para identificar novos pontos que possam necessitar também das ações. A gente já está com 2 semanas de acompanhamento dessa situação. Então, desde então, da primeira denúncia, já a gente trabalha, né, com as equipes de serviço, com monitoramento de satélite, de drone, tudo para viabilizar e acompanhar essa situação desde o início até a data de hoje e até quando perdurar.
Os pontos eles estão sendo mapeados, né? A princípio a CETESB tinha identificado 6 pontos. Nós já atuamos nesses pontos e ontem, no final da tarde, o Águia da Polícia Militar fez um sobrevoo e aí viu que ainda tinha um ponto que tinha uma concentração. As equipes estão trabalhando hoje, desde o início do dia, né? Nessa concentração, as equipes com o maquinário, com o hidrotrator. E aí nós temos outras equipes que vão com embarcações pequenas, né? Com a ajuda da Polícia Militar Ambiental, fazer aquele rescaldo, né? Não nos pontos de grande concentração, porque hoje já não tem mais, mas ainda tem um rescaldo para ser feito. Mas esse trabalho será longo e a recuperação pode levar anos. Mas o dano, ele foi muito grande. Se a gente pensar, o despejo começou, foi notado no Tijuco Preto. Do Tijuco Preto até aqui onde nós estamos hoje, ele dá mais de 60 quilômetros. Então, ou seja, foi um rastro de morte que veio descendo aí com o rio, que afetou milhares aí de peixes e espécies. Os ambientalistas comentam que a reparação pode ser aí em 10 a 20 anos, né? Então, assim, é um dano bastante grave e essa reparação ela vai ser demorada.